cãozinho de estimação, mostrei no início do programa, saiu correndo de casa e foi atropelado, Renato. E o animalzinho é de uma criança, Renato, com espectro autista. Poxa vida. Olha aí o que aconteceu, olha aí o que aconteceu. Vamos conversar, saber como é que a família tá? Vamos. Põe na tela a reportagem, que tristeza, olha aí. Ela só fica no colo, ela não sai sem coleira e... O choro de Alaine Rezende vem após a mulher ver a cachorrinha de estimação ser atropelada. Câmeras de segurança flagram o acidente. Assim que a mulher abre o portão de casa, a cadelinha passa correndo e sobe a rua Conselheiro Lafayette, no bairro Sagrada Família, região leste da capital. Quando Alaine percebe, ela vai atrás do animal, que invade a pista. Desesperada, a mulher tenta acenar para os motoristas, mas esta caminhonete só para após passar por cima da cachorrinha por duas vezes. Alaine fica desesperada. O marido dela é quem socorre o cachorro. Não gostaria de julgar ele, não, porque é muito difícil julgar as pessoas. O mínimo é desatenção, porque ela acenou para ele assim bem antes. Ele não estava em alta velocidade. Antes de abrir o portão, Alaine trancou esta porta de vidro, mas nos fundos da casa tem outra parecida. E foi por ali onde a cachorrinha fugiu e saiu correndo para a rua. Enquanto conversava com a nossa equipe, o casal se emociona ao falar da importância da Atena, como a cachorrinha é chamada. Ela está há 9 anos com a família e é a principal companheira do filho do casal, de 10 anos. O Alan Vitor, ele faz tratamento de TOD. Ele tem transtorno opositor desafiador. Então, ele precisa de tratamentos específicos, faz controle com psicólogo. E a cachorra é um escape que ele tem para ele poder brincar, ter um... Ela é a base dele, entendeu? Ela dorme com ele, ele tem esse contato com a cachorra, faz com que ele se sinta melhor. Os dois são muito apegados. Eles são muito apegados. Em fotos enviadas para a nossa equipe, o filho dela sempre aparece com a Atena no colo. A cadela da raça Shih Tzu foi levada para atendimento médico. Este raio-x mostra as fraturas sofridas pelo animalzinho, que, segundo a tutora, vai precisar passar por 3 cirurgias. O tratamento pode custar até 10 mil reais. Quebrou bacia, fêmur, patinha. Infelizmente, a gente está arrasado. Igualzinha a Luna, igualzinha a minha cachorrinha lunática. Ô, Thiago, assim que a Alaine me mandou a mensagem ontem, eu parei tudo que eu tava fazendo pra conversar com ela, pra entender o caso. Eu falei, não, nós vamos dar uma atenção pra você, sim, porque o cachorrinho é da família, né, Thiago? Aí é atropelado na frente de todo mundo, um trauma, a imagem é muito forte, né? A gente pede até... E você vê que ela já tá vendo ali, Renato. Não, ela você já viu, tá vendo. Ele falou bem que ela acenou pro motorista, para. Só que, infelizmente... teve jeito, né? Infelizmente foi. Ô, Renato, agora a prestação de socorro já é obrigatória para quem atropela animal em Belo Horizonte, é uma lei da cidade. O texto foi aprovado pela Câmara Municipal em março, então já é lei em Belo Horizonte. Então é considerada o infrator motorista, o passageiro, esta infração na ocasião do acidente, não prestou socorro, o animal atropelado, não podendo fazer direto por justa causa, então tem que prestar o auxílio. Renato, agora que tristeza, viu? Ela acenou, mas não deu tempo, não sei se o motorista estava meio viajando na maionese. É um carro muito grande, né, Renato? O carro é alto, não sei se ele viu o cachorrinho. Eu não sei se ele viu, olha lá, um carro muito alto, meu Deus do céu, ela ficou brava, olha. Agora desesperada, né, Renato? Agora é pensar na criança e na Atena, é claro, quem puder ajudar, né, gente? Eu vou dar minha contribuiçãozinha lá dentro da minha possibilidade, né, Tiago? Porque... Boa, Renato. O tal do veterinário é caro, viu, Tiago? Não é barato, não. E aí, quem, né, pra realidade do brasileiro é difícil, né?